Saudações, queridos e queridas do canal Vereda da Fé. Hoje, 25 de outubro, celebramos Santo Antônio de Santana Galvão, o primeiro santo brasileiro. Ele nasceu em Guaratinguetá, São Paulo, em 1739. E entrou na Ordem Franciscana em 1760. Ele fundou o Mosteiro da Luz, em São Paulo, onde viveu até sua morte, em 1822. Ele ficou famoso pelas pílulas milagrosas que distribuía aos necessitados, com orações escritas. Ele foi canonizado pelo Papa Bento XVI em 2007 e é o padroeiro dos engenheiros e das gestantes. Amém. Quarta-feira, dia 25 de outubro, dia de Santo Antônio de Santana Galvão. Oremos. Deus, Pai de bondade e misericórdia, que nos deste o exemplo de São Frei Galvão, o primeiro santo brasileiro, que dedicou sua vida a vós e aos vossos filhos e filhas, especialmente os mais pobres e sofredores. Nós vos louvamos e vos agradecemos por tão grande dom. Aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade, que ele viveu tão intensamente. Dai-nos a graça de seguir os seus passos, de imitar as suas virtudes, de amar a vossa vontade e a vossa Mãe Santíssima. Por sua intercessão, atendei as nossas súplicas e concedei-nos as bênçãos que vos pedimos. Amém. Com amor e fé, unamos nossos corações ao coração de Jesus, que nos revelou o rosto do Pai. Rezemos juntos a oração do Pai Nosso, que é a síntese do Evangelho e o modelo de toda oração cristã. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Ó Santo Antônio de Santana Galvão, que dedicastes a vossa vida a Deus e aos vossos irmãos e irmãs, especialmente os mais pobres e sofredores, intercedei por nós junto ao coração de Jesus. Concedei-nos a graça de seguir os vossos passos, de amar a vontade de Deus e a sua Mãe Santíssima, vivendo a humildade e a caridade. Vós que fundastes o Mosteiro da Luz, onde acolhestes tantas almas consagradas e que distribuístes as pílulas milagrosas que curaram tantos enfermos, continuai intercedendo por nós no céu. Atendei as nossas súplicas e concedei-nos as bênçãos que vos pedimos. Por Cristo, nosso Senhor.
Amém. Agradecemos por assistir a este vídeo. Se você gostou, por favor, inscreva-se no canal, dê o seu like e clique no sininho para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Dessa forma, você nos apoia a difundir a palavra de Deus e a devoção aos santos para mais pessoas. Que Deus te abençoe. Amém.